Também nós vamos fazer uma outra grande jogada, que é o quê? Que é forçar, através também de vídeos educativos, de uma boa propaganda, uma boa campanha, atividades físicas, né? Se nós pararmos para olhar, né, se todas as pessoas parassem 3 vezes por semana para fazer uma atividade física aí de 40 minutos, nós iríamos reduzir no mínimo, os doentes em 30%, certo? Então o governo vai fazer o quê? Campanhas muito fortes, com pessoas atléticas, com pessoas sadias, com crianças brincando nos parques,